Quando nos preparamos para o canto do Insalatos, rezemos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Rezemos a Ave Maria por todos que atuaram nessa tarde liturgia, mas de modo especial o coro e orquestra do Oscar de Joinville, nos ajudou a rezar louco nesse trajeto da procissão. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Deus Ave Maria, pela ordem de Sira Franciscana, especialmente aqueles que carregaram o dom, os da ordem e os que não são da ordem. O dor é pesado, mas carregaram com muita piedade, desejo de honrar e homenagear Nossa Senhora. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Thank you.